também posso ouvir o meu jogo tranquilo. Como vai? Você aí. Anda, desamarra ele. Desamarra logo. Então, Miranda, desculpa. Já nos vimos quantas vezes? 3, 4 vezes. E você me parece um cavalheiro e um homem correto. E eu preciso te fazer uma oferta. Eu já disse que eu não sei nada. Mas eu nem te disse do que eu preciso. Não te fiz nenhuma pergunta. Olha, vamos jogar um jogo. Eu te faço uma pergunta e você me responde. Que tal? Ótimo. Qual é o nome do cara que dá informações para os homens? Tem alguém. Eu não sei como se chama. Nem com quem ele fala. Se comunica com a gente uma vez por semana, mas eu juro por Deus que eu não sei quem é. Pronto. Viu? Agora já pode ir para sua casa. Vamos. Não, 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 não. Ele fica. Não é suficiente. Tá legal. Vamos falar do futuro. Mas não do seu e nem do meu. Falemos do futuro dela. Sabemos que sua filha precisa de tratamento. E um pai faria qualquer coisa para salvar a vida do filho, não é? E tem que levá-la para longe se quiser salvá-la, não é? Estados Unidos? Ou Cuba? Cuba. Já mandei gente para lá. Eles têm a melhor tecnologia. E que você não tem grana para pagar. Ah. Eu pago tudo. Aí. Isso aqui é o que custa o avião. Isso aqui é a estadia. E tudo isso aqui é o tratamento. Esse problema, amigo, tá resolvido. Miranda, eu sei que é um homem muito leal com a sua gente. E isso diz muito sobre você. Mas acho que o mais importante na vida é a família. E você tem a possibilidade de salvar a vida da sua filha. É só você nos dar um nome. E amanhã mesmo pode ir para Cuba. Os médicos estão esperando. Eu não entendo isso. Supostamente, eu sou o traficante, o filho da puta, o assassino. Você é o cara correto. E não é capaz de nos dar um nome para salvar a vida da sua filha? Fala o nome, caralho! Dá o nome desse informante, porra! Calma. Caralho! Como? Julio Santana. Julio Santana? Ele não é o nosso capote? Ele diz pra vocês que a mãe dele tá numa casa de repouso. E que a visita uma vez por semana nas segundas. É tudo história. Aí é quando ele nos contata. Nós vamos verificar isso. Eu estou muito orgulhoso de você. Muito bem, Miranda. Muito bem. Tá. Já bateu. Ah, que bom. Eu adoro finais felizes. Agora este homem vai para casa, depois para o aeroporto com suas malas. Espera, espera, espera. Tem que pedir uma licença especial para poder sair do trabalho. Isso, um abraço. Vem cá. Dá um abraço.
licença permanente, filho da puta! Mas como já é de costume, lamentamos informar que não só não encontraram nada, como novamente, nossas forças foram enganadas e caíram no ridículo. Nós estamos aqui desde as 6 da manhã. Como vocês podem perceber, há muitos gritos entre os agentes da Senado que estão se esmurrando, aparentemente, e há muito nervosismo, muita raiva. Vamos tentar falar com um dos agentes daqui a pouco, mas no momento eles não falam nada. É uma vergonha. Há muito alvoroço. Uns imbecis. É o que eles são, os imbecis. Coloca em evidência as diferenças internas que existem dentro do... É o país inteiro rindo deles. Quando os agentes chegaram aqui nesse galpão hoje, encontraram uma mesa posta com banhas e refrescos. Mas será possível? Nem o Ibanha se salva. Te ferraram, hein, meu filho? Toda a imprensa local presente aqui. Com certeza, é uma vergonha. Porcaria, mas que droga! Ibanhas, Ibanhas. Esse show midiático foi um golpe baixo. Baixo. Como é possível vazar uma operação tão importante? E ainda por cima, essas pessoas gozam da nossa cara em público. É uma vergonha. O senhor quer saber como a operação vazou? Sim. Quer saber? Claro, claro. No final da operação, eu pedi a todos que me entregassem seus celulares. Todos eles enviaram uma mensagem para alguém avisando que iam pro jantar. A maioria desses números são de celulares pré-pagos. Alguns, sim, foram para a imprensa, mas todos avisaram alguém que íamos estar nessa operação. Ministro, isso não pode continuar assim. E não estou falando de mim. Não estou falando de como eu fiquei com a imprensa. Você sabe do que eu estou falando. Sabe, a função pública, ela é assim. Às vezes te dão uma mão, te tiram com a outra. É como futebol, entende? Um dia nos dão uma rasteira, mas em outros damos um chapéu. Bom, talvez, quem sabe, os informantes tenham falhado. Mas na próxima mesmo, vamos sair por cima. Eu não tô falando de nenhum informante. Não tô falando de nenhum caguete. Eu tô falando que toda a força... tá podre. Por que na próxima nós mesmos não chamamos a imprensa? Assim nós preparamos para sair bem na TV.
Sei que é seu filho, mas primeiramente ele é meu bebê, tá? Andy, não precisa se preocupar. Nós dois vamos trabalhar. É a primeira viagem dele comigo e os rapazes. Mas se você tem algum problema com isso, vamos deixar que ele decida. Seba, sua mãe e eu sempre quisemos que você estudasse. Bom, mais ela do que eu. Mas e você? O que prefere? Você quer ficar em casa ou você quer vir comigo? Mãe, você sabe que eu não gosto de estudar. E tem coisa melhor do que trabalhar com meu pai? Vê se se comporta, porque esse pessoal é brutal. Seba, isto é pra você. Você está de gozação? Isso é necessário? Ou você tem culhões pra usar isso, ou vai se borrar todo, garoto. Tchau, meu amor. Se cuide. É claro que eu tenho culhões, pai. Escuta uma coisa, filho. Esses caras sabem que queremos mais grana. O que não sabem é que vamos pedir uma participação no negócio. Entendeu? Sabe por quê? Porque é aí que está a grana, rapaz. Sacou? E se não, adeus às pistas. Mendonça, por que nós estamos vindo por aqui? Por causa da polícia, senhor José. Os camponeses estão fechando a estrada de novo. Mas que polícia? Pode parar aqui agora! Mas o que houve? Esse é o moleque. Que deu em você, filho da puta? Ninguém avisou porra nenhuma, chefe. É você, o turco. Você, dá um fora. Assim está melhor. Sim, o que deseja? Bom dia, senhora. Vim ver o coronel Fernandes. Ex-coronel, você quer dizer. E para quê, por exemplo? Quem quer falar com ele? Meus superiores querem falar com ele, senhora. Não, agora ele está muito ocupado. Vai ter que ser outro dia. Quem é, Elvira? Ninguém, meu bem. Coronel, sou o tenente Basílio Aldana. Aldana? Que relação você tem com o tenente Apolônio Aldana? Era meu pai, coronel. Não me diga. Seu pai era um grande homem, um excelente militar. Muito obrigado, coronel. Precisam falar com o senhor no comando das Forças Armadas, coronel. No comando? Então... Mas como? Quê? Mas você não pode ir assim, desleixado desse jeito. Mas ele disse que é urgente, não é, meu filho? Isso mesmo, coronel. Bom, Elvira, vamos. Vamos. Ai, meu santo Deus, que coisa. Você disse que íamos ao comando. Exato, coronel. Tá bom. Desde quando este é o caminho pro comando? Aldana, ouviu o que eu falei? Tenho ordem de levá-lo, coronel. Seu ar-condicionado não funciona. Abre esse vidro aí que eu estou morrendo de calor. Agora presta atenção. Escuta aqui, garoto. Só pela memória do seu pai que eu não estouro a sua cabeça. Eu sou o coronel, entendeu, recruta?
Responde, onde você está me levando? Hã? Calma, coronel. Hã? Já chegamos. Certamente todos estão pensando no ditado. Erva daninha não morre. O que é verdade? Aqui estou a cargo da Senade, tendo sido nomeado pelo presidente da República. Agradeço ao meu antecessor pela colaboração, ao me ceder este lugar. Vejamos. Levante a mão aqui quem me conhece. Identifique-se. Agente Especial Ibanhes, às suas ordens, coronel. Qual o problema? Por que não levantou a mão? Pensei que não fosse necessário, senhor ministro. Muito bem, senhores. Atenção. Minha primeira ordem é que, ao desfazer a formação, todo o pessoal presente tire o dia livre. A partir de agora, só fica aqui o pessoal que está de serviço. Porque amanhã começamos uma nova etapa. E quero que todos estejam bem descansados. Boa tarde. Dispensado. Soube que precisava ir ao banheiro. Quê? Vá ao banheiro. Espere todos saírem e depois vá até a minha sala. Entendido? Sim, senhor. Aldana, venha comigo. Eu não confio em mais ninguém. Alguns são corruptos, outros são inoperantes. Ou ambas as coisas. Essa última operação me deu vergonha. Isso mesmo. Vergonha alheia. Eu comandei a operação e me sinto responsável. É, eu vi ao vivo. Estavam de palhaçada. Brigar em público. Então, qual é a de vocês? Sinceramente, o que temos que fazer aqui é embaralhar e dar as cartas de novo. Embaralhar e começar de novo, não. O que temos que fazer aqui é jogar o baralho todo no fogo e começar do zero. Amanhã vou enviar todos identificados a qualquer lugar. E não quero mais esses caras aqui. O Aldana recebeu a ordem. Podem ir pro inferno, que vão ao diabo que os carregue, mas eu não quero que eles fiquem aqui. Certo, chefe. Eu só não entendo como vamos nos virar sozinhos, já que quer eliminar meio ministério. Tenho carta branca. Abaixo de mim tem você, acima só a presidência. Vamos montar uma nova força especial. Devemos agora é recrutar. Sei por onde começar. Parado. Quem está aí? Onde os dois acham que vão? Mais respeito aí. Não viu que está diante do novo ministro da Senar? Qual é? Ah, então agora temos como ministro um milico ancião. Ibanhes, te apresento o suboficial mais trapalhão de toda a história. E o melhor amigo que tenho. Instrutor de comandos Farinha. Agente Ibanhes. Farinha. Muito prazer. Não fique bravo com a brincadeira. Farinha vai nos ajudar com a escolha de comandos. Não me importa se são antigos, recém-formados ou de outro planeta. O fundamental é que sejam gente boa. Entendeu, Farinha? Gente leal. Preso Gorostiaga. Coronel. Descansar. Qual o seu problema com o agente Ibanhes? Eu não tenho nenhum problema com o agente Ibanhes, senhor coronel. Só que ele foi o encarregado de inteligência de uma operação vergonhosa, da qual eu tive o infortúnio de fazer parte recentemente. Fora isso, eu não tive nenhum problema com o agente Ibanhes. Sim. Foi vergonhoso para todos. Por isso estamos aqui. Eu só estou aqui porque eu arrebentei a cara do tenente coronel Ortiz. E eu sei que você tinha vontade de fazer o mesmo, não é? Não banca o simpático, Gorostiaga. Mais respeito, porra. Na sua ficha diz que você não é mais soldado. Pelo contrário. Se formou na academia militar com honras. Foi treinado pelas Forças Armadas norte-americanas. É reconhecido pelos Navy SEALs. Fez cursos no Brasil, Bolívia, Colômbia.
mas parece que tem problemas com a autoridade. De um comando a outro e com todo o respeito que o senhor merece, senhor coronel. Porque quando os que mandam perdem a vergonha, os que obedecem perdem o respeito. Essa não é uma atitude exatamente militar. Mas por isso o escolhemos. E eu posso saber exatamente para que me escolheram, meu coronel. Gosta que esses narcos de merda estejam te ferrando como têm feito há muito tempo? Hã? Não se cansa de perder uma atrás da outra? Ou só tem culhão para bater num superior arruinado? Porque para isso não precisa de culhão e nem de cérebro. Não é questão de culhão, mas sim do que é correto. Sempre que alguém falta com respeito com alguém da minha unidade, ou então a mim, eu não tenho problema nenhum em quebrar a cara de um superior. Cala a boca! Sou mais louco que você. Não sei por que não te aplico um corretivo agora mesmo. Não confia em ninguém? Qual é o seu problema? Coronel, eu só confio em pessoas que olham a mim nos olhos. Assim como o senhor está fazendo aqui agora. O resto das pessoas não é gente. É essa a atitude que eu estou procurando. Vai trabalhar lado a lado com o Ibanez, criando uma nova unidade de comandos especiais. E o comando é seu. Todos compareceremos ao tribunal de Deus. Porque está escrito: por minha vida, diz o Senhor, diante de mim todos se ajoelharão. Todas as línguas me louvarão. Por isso, cada um prestará contas a Deus de si mesmo. Palavra do Senhor. Glória ao Senhor. Angelita, quero que saiba que sempre vou estar com você. E que para sua família, jamais vai faltar nada. Minha família está aí embaixo agora. E a única coisa que eles precisam é de um pouco mais de terra. Eu vou fazer de conta que essa é a única terra que tirou da minha família. Minha culpa não é que eles estejam mortos, mas que não estejam vivos. Comigo não, Salcedo. Sei muito bem como são as coisas. Eu não quero que você fique sozinha. Isso não é bom para ninguém. Eu só peço à Virgem Maria que a ilumine, lhe dê inteligência. E quem sabe assim você se mostre um pouco mais acessível. Gosto de café preto e sem açúcar. Que garanhão, chefe, hein? Os corpos do Assad e do filho ainda estão quentes e ele já está traçando a viúva. É por isso que eu sempre digo, assim são as mulheres. É, tem que saber cuidar, tem que atender muito bem, hã? Porque senão, mal o cara morre, pá, a fila anda. Olha, experiência com mulher, eu tenho muita. Olha o chefe aí.
Vai pra casa logo, malandro! Farinha, esses quatro que você me trouxe não serviram pra nada. Em 5 minutos encontrei esse bando de bostas. É tudo que você tem ou você tem candidatos de verdade pra me mostrar? 4? Eu escolhi 5. Como 5? Olha aí o 5º. Esse te pegou. Comando! Levante-se e apresente-se! O que foi, comando? Não fala a nossa língua! Entendi, ele entende. Mas é melhor falar em Guarani. Com licença, instrutor! Soldado Chamorro se apresenta. Soldado Chamorro. Isso aí. Estão treinando pra isso, senhor. Esses caras têm que acertar. Quero muita atenção. Se esse treinamento for duro, o combate vai ser fácil. Quantos metros pro alvo? 700. Pra 100 metros, qualquer um pode disparar um rifle automático. Mas acima de 500 metros é outra coisa. Tem que considerar o vento, a pressão, tipo de bala. Considerando tudo isso. Comando, apresente-se. Sargento Ayala, senhor capitão. Mas todos os meus camaradas me conhecem como Tremedeira. E como faz para disparar assim, Tremedeira? Todos me perguntam isso, capitão. A Tremedeira desaparece assim que põe o dedo no gatilho. Então você tem um problema, soldado? Não. Eu só tremo. Bom trabalho, louquinho. É maluco, mas é o melhor que temos. Ô, Tremedeira tem classe. Esse comando aqui vem com a gente, pai. Entendi. E aí, Farinha? Quem é o nosso homem aqui? Russo! Vem aqui! E você não acha que falta gente boa aqui, Farinha? Vera. Vai, Russo. Mostra pro capitão. Confie em mim, capitão. Com certeza vou precisar dele. Será que consigo fazer isso? Continuo, suboficial. Ele é mesmo uma fera. Ei, Gorostiaga. O que, que é? Esse grupo não parece muito disciplinado, não acha? Esse pessoal novo que você colocou aqui, o que, que você sabe deles? São jovens. Recém-formados. Não estão contaminados. Além disso, vem com as melhores recomendações. O único que veio antes comigo é o Spínola. O que é isso? Encontrei algo importante. Acho que foi bem claro na ordem. Eu pedi as transcrições impressas. 3 cópias. Isso é para poupar tempo e papel. O que tem aí é muito importante. Olha só, moça. Eu sei que é a sua primeira semana de trabalho, então eu vou te explicar como funciona a organização. Aquele senhor ali
se chame Banes, é o nosso chefe. Ele me dá uma ordem e eu a cumpro, porque é meu superior. E você deveria fazer o mesmo. Entendeu? Eu te dou uma ordem e você cumpre, porque eu sou o seu superior. Entendeu? Senhor, posso falar com o senhor um segundo? Sim. Você não ouviu o que acabei de falar? Sou agente Hara. Tenho algo a informar, senhor. Betty, não é? Bom, Betty, vejo que não está muito acostumada com a cadeia de comando. Infelizmente, aqui na Senar, a informação flui por canais hierárquicos. Já não falamos disso antes? Sim, senhor. Entendo perfeitamente. Mas o senhor também me disse que se a informação fosse de caráter urgente, que avisasse o mais rápido possível. O que é tão urgente que eu não posso ler antes? Betty. Obrigada. Então, eu me dei ao trabalho de traduzir as palavras que têm diferentes significados e usos. Isso quer dizer que uma mesma frase pode significar várias coisas, dependendo de quem está falando ou a quem ela é dirigida. Estão faltando cópias. Nessas gravações encontrei termos e expressões que, dependendo da origem, podem ter significados totalmente distintos, senhor. Traduzi do guarani, do português, do portunhol, anotei todos os significados possíveis e também reconstruí as partes e as informações que não se escutavam. E ali eu encontrei uma informação que achei importante vocês saberem. Vai fazer o seu trabalho. É uma ordem. Juan, fica aí na sua. Betty, sem rodeios, qual a informação? Em duas noites, todos os telefones que temos grampeados vão se reunir em um mesmo lugar. Trabalho meticuloso e organizado. Precisamos de mais mulheres no ministério. Deram as coordenadas de onde vão se encontrar? Quantos idiomas fala? 6, 7? O que eu não entendo é por que todos os chefes vão se reunir. Como aprendeu tantos idiomas? Eles falaram de algum informante? Eu vou pedir uma coisa. Um por vez. Por favor. Vão se reunir na fazenda do finado Assad. Eu falo 5 idiomas, mas entendo 8. Parece que é um casamento. Eu não creio que seja da viúva, porque o luto é recente. E tinha que aprender, senhor. Ou ficaria fora de tudo. E não, Ibanez. Não se falou de nenhum informante. Por que aceitou esse trabalho? Eu me candidatei a uma vaga na ONU, senhor. Mas demoraram muito para responder. E eu tenho que trabalhar. Não tenho mais meus pais e eu moro com meu avô que tá doente. Não tinha opção. Betty, você sabe quem fala aqui e com quem está falando? Não. Não consigo decifrar só com as vozes. Seria ótimo poder relacionar tudo que eu escuto com as respectivas caras. Assim eu conseguiria unir todas as conversas, entendeu? Posso perguntar uma coisa? Que tal se vocês enviassem alguém a esse casamento? Porque eu pensei, se é um casamento, vai ter convidados. Talvez vocês possam se passar por convidados e eu posso ir com vocês. Aí sim eu posso entender tudo o que for dito, ver a cara de quem fala e depois identificá-las toda vez que as escutarem. Eu juro que isso é muito importante. Betty, olha, estamos orgulhosos do seu trabalho, mesmo. Mas essa tarefa é para agentes de campo, não para uma analista. Mas é um casamento. Em casamentos, geralmente vai um casal. Ou não. Você é só um. Se eu for, vamos ganhar muito tempo. Você está completamente louco, Ibanez. De jeito nenhum. É um risco totalmente desnecessário. Não. Sim, é arriscado, mas como tudo que fazemos.
E mais, vamos recolher muita informação. Vai adiantar muito o nosso trabalho. É disso que se trata, entendeu? Não há jeito de eu ter uma civil sob o meu comando. Não é treinada, não é agente de campo. Não posso ser responsável pelo que acontecer a ela. E nem sei por que estamos perdendo tempo com isso. Nem sequer tenho um plano para fazê-la entrar lá. Existe um plano. A Beth decifrou quem vai se apresentar lá. Adivinha quem vai ser? Dale, mami. Roberto Vallejo. Prueba coração. Que pariu! Você não pode fazer isso, irmão. Você não pode desafinar assim. Você não acerta uma porra de uma nota. Qual que é? E você aí, já foi comer a sua irmã? Vai, gente! Se continuar assim, vão nos matar! Tá louco? Eu sou Roberto Valledios. Fica esperto, cara. São só três notas de merda, cacete! Eu vou descansar um pouco. E, por favor, quando eu voltar, eu quero que a música saia inteira. Inteira e sem erros, ouviram? Escutou, seu cretino? Acorda, filho da mãe! Tá olhando o quê, cuzão? Pega. Enfia no cu pra ver se acorda, vai. São um bando de idiotas. Eu me dou mal com toda a banda nova. Sou só eu e minha música. Quem foi que fumou todo, hein? Tinha um monte aqui. Toda la noche pa' que sea mi gatita y mi amor que está conmigo. Toda la da. Porra, pensei que fosse a polícia. Não. Que susto, catapinha. Agente especial e banhas. Antidrogas. Opa, agora é. Ele é o Capitão Gorostiaga, Operações Especiais. Oi. Senhor Vallejos. Eu? Sou fã do seu trabalho. Sério? Não, de forma nenhuma. Olha, gente. Isso aqui é medicinal, tá? Com quem você vai sair, filha? Eu já disse para o senhor que é um trabalho, vovô. Como o senhor é ciumento, vovô? Era assim com a minha mãe? Sim. Seu pai tinha pavor de mim. Quando ele ligava lá para casa e era eu que atendia, ele desligava. Tinha um pavor de mim. Eu não gosto que você fique trabalhando à noite, filha. O que você anda fazendo ultimamente? O único trabalho que eu conheço à noite é aquele que... Já chega, vovô. O senhor está imaginando coisas. Eu já disse que eu vou a um casamento com um colega de trabalho que me convidou para o casamento da prima dele. Porque assim como era na sua época, vovô, os rapazes continuam convidando as moças para casamentos. Você vai sair com o seu chefe? Olha, filha, se ele for casado, ele vai te enrolar. Ele vai dizer que vai largar a família dele por você. Vovô! Eu conheço muito bem essas pessoas, filha. Deixa disso. Chega, vovô. O senhor bem sabe que eu não estou saindo com o meu chefe, nem com nenhuma outra pessoa. E o senhor também sabe que, mesmo me casando e tendo 1.000 filhos, o senhor vai morar comigo. Vê se se cuida, minha filha. Fica tranquilo. Eu não vou me meter em nenhum problema. Sácate el abrigo y ven a disfrutar de este flow caliente, mamá. Bienvenido.
noite, moças. Como vocês estão? Obrigado. Com licença, chefe. Oi. Os convidados já estão chegando e eu queria saber se quer que eu preste atenção especial em algum deles. Pode falar. Ah, Capotito, vai se divertir, encher a cara, pega uma garota, sei lá. Joga uma pro alto, faz o que quiser, isso aqui é uma festa. Esse é meu chefe querido, faça um brinde. Com licença. Eu não sei como deixa esse rato viver. Tá vivendo por sorte, filho da puta. Nunca deixe que saibam o que você pensa. Do que serve ele morto? É melhor dar sentido pra vida dele. E cadê a patroa? Eu vou lá saber. Mamãe, por favor, eu não quero descer, por favor. Eu prefiro me matar. Se matar, Maria José. Mataram seu pai, mataram seu irmão, ficaram com tudo. Escute bem, cada vez que abrir suas pernas, eu quero que só pense numa coisa, vingança. Porque está escrito, Maria José, sangue com sangue se paga. Muito obrigado. Olha, olha lá. Vai ser capaz de comer isso todos os dias? Que mulherazo. Anda, vai. Eu achei que você tinha se arrependido. Não sabia que tínhamos essa opção. Que cheiro bom, gostosa. Eu não acredito no que tá me fazendo. Eu não acredito. Eu não tô só arriscando a minha vida, eu arrisco a minha reputação. Eu sou Roberto Vallejos, um ídolo. Não podem fazer isso comigo. Vocês estão loucos. Não posso parecer assim com qualquer uma como se fosse minha namorada. Não dá, cara. Estão errados. Olha só essa casa. Você já imaginou o bagulho que tem aí dentro? Eu vou te falar. Vocês querem me ferrar e vai sair em todos os jornais e revistas. Roberto, por favor, cala a boca. Tá? Pode ficar quieto. Não, eu tô até vendo. Eu tô até vendo o que vai acontecer. Quer um tapinha? Sim. Porra, mano, você tá louco? Roberto Vallejos, 100 pessoas. Eu? Eu já ouvi muito sobre você. É, pois é. Sempre me dizem isso. Todos ouvem os meus discos. Adentro. Adentro. É. Ouvi você nas gravações, falando com seus amigos que plantam, comprando drogas o tempo todo. Por isso eu disse ao Ibanez e ao Gorostiaga. Todo mundo diz que o Roberto Vallejos fuma a melhor maconha do país. Todo mundo fala isso. É. Tira uma foto nossa? Toma. Selfie é melhor. Obrigada. Ah, então você gosta de cumbia, né? Não é, Betty? Sem essa, Gorostiaga, você sabe como me chamo. Mas, na verdade, não sabe nada de mim. Ei. Use esses óculos aqui. E tome cuidado com quem te aborda. É muito perigoso, entendeu? Essa é uma missão de inteligência, Gorostiaga. De inteligência? Okay? Tá bem. Então, com inteligência, não tire esses óculos. Tem uma câmera no meio, então tudo que você vir, a gente vai ver também. Tá bom. Vou focar no que eu ouvi antes. É isso. E tenta não ficar olhando muito pra mim. Eu sei que a roupa me caiu bem, mas tenta se controlar. Dá pra ver que é alugado. Se cuida. Tudo bem? Entre, por favor. Salcedo, querido! Olha, meu artista favorito. Rapaz, que estica, hein? Muito obrigado. Senhora, como é que vai? Um prazer. Roberto Vallejos, do coração. É a Beth. A Beth, ela... É minha... Namorada. Minha sua namorada. Namorada. Há alguns dias. A gente se ama. Como vai? Muito prazer. Muito prazer, senhorita. É um prazer muito gostoso. Como vai? Então, amigo, por que você não vai lá cuidar desse show, vai cantar enquanto eu cuido dessa belezinha aqui, pode ser? Eu não preciso. Eu gosto muito de festas. Principalmente quando eu não conheço ninguém. Você nunca sabe onde é que vai parar. Meu amor... Gostei. Me dedica uma canção, tá?
Com licença. Que sorte você tem, hein? Se essa mulher cozinha como anda, eu como tudinho. Esse é o Aníbal. Reconheci de várias gravações. Eu acho que ele trabalha na zona do Chaco, mas não tenho muita certeza ainda. Esse é o pequeno Braulio. Pensei que fosse mais alto. Esses têm ódio do Salcedo. Um depende do outro, por isso não se matam. Explica uma porra de uma coisa, Salcedo. Agora que esse aí casou com a filha do Assad, você é dono das pistas, cara? Isso tá meio estranho. Pequeno Braulio, vocês podem me chamar como quiserem. Só posso te falar que de agora em diante, a sua família e a minha vão começar a fazer melhores negócios que os nossos pais. Olha, espera um pouquinho, Salcedo. Então, tudo que eu pagava pro Assad, agora tenho que te pagar? Olha, você tá louco. Eu pensei numa nova forma de negócio. De agora em diante, 50% de tudo que passa por minhas pistas são meus. Ficou louco, cara! É isso. Ou aterrissam no aeroporto mesmo. Todos esses caras que estamos vendo estão se pegando para ver quem é o novo dono dos céus. E eu te garanto que nessa o Salcedo ganhou de todos eles. Sabe o que me enche o saco? O Salcedo nos deixou ver todos assim, numa boa. E por quê? De tão inúteis que somos, ele não tá nem aí que a gente saiba. Estava muito linda a festa, não acha? Muito bonita, senhor. Felicidades. Obrigado. E você trabalha para o Robertinho? O senhor Roberto é meu patrão. Ah, que bom. E não gostaria de trocar de patrão para trabalhar comigo? Sua oferta é muito generosa, senhor. Mas gosto muito do senhor Vallejos. Ele é um bom chefe. Não, cara. Eu não estou falando desse trabalho. Estou falando do ministro Fernandes. Eu tenho uma lista bem grande de gente trabalhando lá dentro. Todos eles trabalham comigo e ganham uma graninha bem boa. Garantido. Olha, fica com o celular e vê se interessa entrar nesse joguinho. Novamente, uma oferta muito generosa. Mas comigo não cola, entendeu? Sabe de uma coisa? Eu respeito muito, muito, muito os homens que têm culhões. Mas eu gosto mesmo é de quem... de quem mete a cara. Javier, vamos às fotos? Sim, meu amor. Como quiser. Vamos lá. Vem. Vem, vem. Me abraça, anda. Vem. Vem aqui. A gente se tromba. Gente, um minutinho, por favor, eu quero sua atenção, porque eu vou dizer umas palavras, porque esse lugar tá cheio de amor e eu vejo muito amor na cara de todos. E vamos levantar as taças. Viva os noivos! Música mais! A única coisa que você precisa... Não temos outra opção a não ser abortar a operação e dar o fora dali. Bom, pelo menos já temos todos. Para alguma coisa vai servir. E muito. O Salcedo nos mostrou os inimigos. Eu só não sabia que precisávamos colocar cara naquelas vozes. Na verdade, um deles é Santana, o nosso infiltrado, ministro. Mas também não é de confiança. E como o Gorostiaga disse,
Eles não estão nem aí se sabemos ou não. E sabem por que é assim? Porque nunca demos duro neles. Mas agora vamos dar duro. Agora que sabemos quem é quem, nossa valente agente Beth vai decifrar as gravações que faltam. Quando tivermos toda a informação necessária, vamos dar um pé na bunda desse Javier Salcedo e vai ser tão forte que ele nunca mais vai sentar. Pode acreditar. Eu só quero que tiemble el piso. Operação confirmada. Ok, copiado. Sinal verde. E aí, tudo bem? Como posso te ajudar, chefe? Você pode me ajudar em milhões e milhões de formas diferentes, irmãozinho. O que foi? Vai, anda. O que é isso? Por que faz isso, chefe? O que foi? O que foi? Ei, o que foi? Eu não entendo. Senta aí e cala a boca. Olha, eu quero saber uma coisa importante. Quais são os números de telefone que estão grampeados? E também quero saber se já decifraram os códigos ou não. Não sei do que está falando, chefe. Eu juro que não sei o que está falando. Ah, é sério? Você quer me aborrecer? Não, não quero. Você quer me aborrecer? Não, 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 chefe. Ouvi dizer que você é um rato que trabalha para cenar. Aliás, vou te dizer. Já faz tempo que eu sei que você trabalha com a cenar, só que eu deixei isso acontecer. Olha, isso é muito simples. Mas tem uma coisa que eu não consigo entender. Como a cenar fica sabendo dos meus carregamentos? Se você não sabe, me responde. Fala. Não sei. Eu não sei muito, chefe. Eu juro que não sei muito. Trabalho para eles como informante. Mas faz tempo que eu não tenho contato com meu oficial. Dante, por favor. Eu juro que eu não tenho nada a ver com isso. Eu sou da família. Sou da família! Cala a boca, porra! Cala a boca! Realmente é uma pena. Porque eu gostava de você. Fica calmo. Sua vida, pra mim, não tem nenhum valor. Não, por favor. Você é como um cordeiro. Seu sangue servirá de sacrifício. Em nome de Cristo. Bom dia, Sogrita. Dormiu bem? Tem café? Leite? Não sabia que estava aqui. Não te ouvi chegar. Cheguei tarde. Que? Algum problema? Por acaso um homem não pode passar a noite com sua mulher na própria casa? Que bosta de vídeo. Ai, caralho.
Oi, Delícia. Não acredito. Virá para o jantar? Não se preocupe, seu Grita. Vou passar uns dias fora. Vou receber um carregamento delivery. Via aérea, tá ligado? Sempre dá merda. Puta que o pariu. Vão a merda, filhos da puta. A puta que... Desculpa. Não sabia que era a senhora. Cuidado. Ah, desculpa. É que a cola ainda tá fresca, Gorostiaga. Tá muito bom. É seu? O ministro fez tantos que já não tem onde pôr. Não acho que é isso. Deve estar tão agradecido pelo ótimo trabalho que tem feito que... é como um agradecimento. Você acha? Acho. Vocês que fazem todo o trabalho. Não. Nós estamos empenhados lá fora. É só o que sabemos fazer. O que fazem aqui, as informações que nos dão. Sem elas, estaríamos cegos. Obrigada. Obrigada, Gorostiaga. Mas... eu acho que eu não contribuo bastante. Bom, suponho que é assim com todos. Mas, obrigada. Falta muito? Por quê? Bom, se já estiver terminando para ir, eu estou indo também. Já é tarde, eu posso te acompanhar. Não tem problema, eu sempre vou sozinha. Tá tudo bem. É, eu percebi isso. É que você sempre vai sozinha e eu queria te acompanhar. Tudo bem para você? Tá bom. Tá. Eu vou pegar o meu casaco e... vamos. Fala, pois. Agora? Ibanez, não pode ser amanhã, na primeira hora. Tá, tá, Ibanez, tudo bem. Em 15 minutos eu tô aí. Em 15, Ibanez. Betty. Vai, pode ir na boa. Eu vou ter que ficar aqui até o aviãozinho secar mesmo, então... vai, pode ir. Tchau. Bom, aquilo que você disse que... que você não contribui o suficiente aqui... E o que tem? Sei lá, me faz de alguma forma lembrar do que dizia o meu avô. Ele não era um homem... um homem religioso. Sabe, e vindo dele, isso era o que mais se aproximava de uma oração. Ele vivia repetindo e eu guardei pra mim. Ele dizia... eu sou uma parte pequena do universo.
Mas o universo está incompleto sem mim. Boa noite, Betty. Filha, o que que foi? Aconteceu alguma coisa? Você está bem? Sim, vovô. O senhor me assustou. Ah, que é isso? Filha, me diga, o que que é isso aqui? Nada, é trabalho, vô. Melhor não perguntar. Sim, mas... Fala aí, coração. Diz aí. Para. Hã? Para, não tô afim. O que aconteceu? Eu liguei pra vocês porque... Tem uma pessoa que quer falar com vocês. Quem é essa pessoa? Olha, quer saber, Ibanez? Eu não tô gostando disso. Qual é, maluco? Guarda isso aí, fanático. Guarda isso. Acha que eu te chamei aqui pra te matarem, maluco? Eu não sou louco, eu trabalho aqui, ó. Vindo de você, eu espero qualquer coisa. Aqui não. Tá, vamos. Peraí. Quer falar só com ele. Se acontecer alguma coisa com ele, você é o responsável. Você sabe por que meu marido e meu filho morreram? Senhora Sadie, o que está fazendo? Meu marido e meu filho estão mortos por enfrentarem esses grandes filhos da puta. E por que nos contatou? Meu marido estava convencido de que esta gente seria capaz de qualquer coisa para usar nossas pistas. E quer saber? Meu marido estava enganado. E hoje meu filho está morto. Olha, senhora, sinto muito por sua perda. Tem um carregamento a caminho. Uma carga muito importante. Vão deixá-la em uma de nossas pistas. O que a faz pensar que eu vou acreditar nisso? O Dante, hoje, é seu genro. Um bosta de genro, né? É, uma merda. Tudo bem, não precisa acreditar. Vai e faça seu trabalho, pode ser? Lógico. Eu cuido disso. Proponho um brinde, senhores. A nova cena. A nova cena. E quantos eram, senhor? No galpão, uns 8. E vocês, quantos eram? 5. Eu vou explicar uma coisa. Se você surpreende um narco, ele se caga todo. Ninguém quer morrer, muito menos a gente. É assim mesmo. E o que você acha, Betty? Não sei, Gorostiaga. Eu acho que a morte nos sorri todos os dias... E o mínimo que nós podemos fazer é retribuir o sorriso. O que isso quer dizer? Eu sei lá. Você que escreveu no Facebook. Ah. Você é profundo, Gorostiaga. Olá. Ah, olá. Proponho um brinde ao ministro Fernandes. Farinha, tenha dó. Fazer um brinde em horário de trabalho? Não pode. Esse é o ministro. Faz 20 anos que eu o conheço. Nunca ouvi celebrar. Eu não celebro casos menores. Ainda falta muito. Não é hora de festejar. Sentem-se. Senhor ministro, Gorostiaga e eu recebemos uma informação de que uma carga muito importante vai chegar por via aérea entre amanhã e 24 de outubro. Sabemos onde descerá? Segundo o informante, em uma das pistas do Assad. Bom, sabemos que são 10 pistas. Pertencem a Assad. Bom... Da viúva dele agora. Essas 3 aqui estão inundadas, então descartadas. Ficamos então com Vacaretá, Laguna Tuerta, Old John,
Vila Emília, Toro Rei, Cuarahy e Ponte Azul. A questão é que as pistas estão a vários quilômetros umas das outras. E a única maneira de entrar, na verdade, e vigiá-las bem, seria pela mata, nesta zona aqui. Além disso, temos que considerar que normalmente os pilotos, ao pousar, não desligam os motores. Às vezes sim, mas mesmo assim, em questão de minutos, eles carregam e descarregam. Se nós não tivermos a pista exata onde eles vão aterrissar, vai ser impossível pegá-los. A não ser que nos decifrem esses códigos. Ainda não fizemos isso. Mudaram os telefones, Gorostiaga. Mas estamos trabalhando dia e noite nisso. A Beth e os rapazes vão poder grampear todos esses telefones. Sim, senhor. É isso mesmo. É só uma questão de tempo. Espero que esse seja o caso, porque no momento estamos às cegas. E o que estiver acontecendo, está acontecendo agora mesmo. Olha, Gorostiaga, o que eu faço não é tão simples e básico como pegar uma arma, apontar e disparar. Nem mesmo o piloto sabe onde vai aterrissar. Só uns minutos antes ele recebe a mensagem, sempre em código. Aqui nós cruzamos todas as mensagens e o código é móvel. Eles nunca, nunca repetem o mesmo nome. Ou seja? Ou seja, não vamos poder interceptar a carga a tempo. São 7 pistas. Temos que eliminar todas que pudermos. Como faríamos isso? Essa faixa é só de plantações. É verdade. Ali tem pelo menos 400 hectares de plantações de maconha, sabiam? Exatamente. E se a gente colocar fogo em todas elas? Entre a fumaça e a nossa presença na área, as 3 pistas ficam desabilitadas. E com isso sobraram Vacaretá, Laguna Tuerta, Ponte Azul, Old John e ficaram só 4. Isso aqui é mata fechada e eu posso entrar com a minha unidade até aqui. E aguardar instruções. Betty vai decifrar os códigos necessários. E você vai ter suas instruções, Gorostiaga. Certo, Betty? Mas é claro, senhor ministro. O que foi, Spínola? Se aproxime, o que foi? O que foi, Spínola? Está no seu nome, ministro. Filho da puta! Farinha, vai queimar esses campos agora mesmo. Gorostiaga, prepare-se para mobilizar os comandos. Sim, senhor. E você, Ibanez, consiga o nome da pista. Sim, senhor. Que merda de calor que tá fazendo. A primeira noite é sempre a pior. É, aqui todas as noites são a mesma coisa. Vem, Russo, senta. Russinho, Russinho. E aí? Fome. Russo, tá com sorte. Eu trouxe isso aqui. Eu vou te dar um pouquinho pelo seu trabalho. Toma, Russo. Não é assim, seu imbecil. Tem que pôr aí. Cheiro de banheiro público. É, não enche, cara. Filho da mãe. Filho da mãe, tia. Vai se fuder. Filho da puta, tia Morro. Vai se ferrar. E o que tem, Vacaretá, tia Morro? Chuvisco amarelo. Só isso, capitão. Chuva de xixi. Psst. Ei, Russo. Me faz um pezinho. O quê? Pezinho. Não sabe o que é? Eu vou te mostrar. Olha. Russo, olha. Põe as mãos assim. Eu apoio o pé. Você me levanta.
Eu subo aqui. Isso é um pezinho. Então devia chamar mãozinha. Faz. Que saco, Russo. Fez ao contrário, cara. Russo! Você me levantou mal. Russo! Eu já tô indo. Vá caretar. Idiota! Comando, fala base. Copia? Base, aqui comando, copio. Tudo calmo por aqui. Estou aguardando informações sobre os códigos. E muito agradecido por todos os que estão aí. Trabalhando nisso. Câmbio. Recebido, comando. Por aqui sem novidades. E agradecidos a vocês. Câmbio, desligo. Eram eles, né? Estão bem? Estão bem. Vai pra casa. Amanhã continuamos, vai. Eles estão lá. O mínimo que eu posso fazer é ficar aqui. Ah, cacete. Se Grostiaga, viu? Eu nunca vi uma coisa dessas. Chamou. E você é de onde? Sou de Pilar, capitão. Ah, é? Onde está o povo mais lindo do Paraguai. Então você deve ser de outro lugar, né? Eu sou o mais lindo do pedaço. Miss Pilar. Não liga pra ele. Vai, me conta. Foi lá que você aprendeu a se esconder? Aprendi isso com meu avô, porque ele sabia muito dessas coisas. Acontece que meu avô me contava histórias da Guerra do Chaco. Ele foi patrulheiro-chefe na frente. Catupiry era meu avô. Ele sabia se esconder. Ele matava onça. Curica Agui era mariscador. Então ele me ensinou como pescar. Como pescar uma onça, sabe? Como pescar uma onça? Isso, capitão. Ele molhava toda a roupa com urina de vaca. Porque a onça gosta de carne de qualquer bicho. Onça é bicho esperto, filho, ele me dizia. Porque ela sente o cheiro de longe. E pelo cheiro, ela sabe o que tem em seu caminho. Pode ser um cristão ou uma barata. E para caçá-la, é preciso subir na árvore mais alta. E aí, então, observa aquela onça. E quando ela se aproxima, ela vem bem devagarinho. E você mete uma bala bem no meio da cabeça. Bem no meio da testa. Pum! Tchau, onça. Por isso, se esconder na mata, para mim é fácil, meu capitão. O seu avô era isso que o anzol ao mesmo tempo chamou. Isso mesmo, capitão. Isso aí é herança de família. Falou, tremedeira. Capitão. Capitão. Para quando é o casório? Casório? De quem? Meu? Não, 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 não mesmo. Não, isso não é pra mim, não. Nem mesmo com uma bem valente, meu capitão? Uma que gosta de decifrar coisas? Eu não sei do que vocês estão falando, comando. Vocês estão falando grego pra mim. Tá estampado na cara, capitão. Na sua cara. É. Quer saber? Seus olhos, eles ficam com coraçõezinhos, tipo WhatsApp. É sério? Viu? Eu sabia, eu sabia. É. Parem com essa merda. E você, Russo, tem namorada? Não, capitão.
Mora com a sua família? Não, eu moro sozinho. E os seus pais? Morreram quando eu era pequeno. Os meus também, comando. E como você veio parar nas operações especiais? O suboficial Farinha. Ele era o melhor amigo da minha mãe. Depois do acidente, me adotou e cuidou de mim. Um grande homem, esse Farinha. Capitão? De verdade, eu acho que a Betty gosta da sua pele. Claro, da pele dele. Bom, amanhã eu faço o primeiro turno. É, sim. Descansem, rapazes. Amanhã será um longo dia. Boa noite. Boa noite. Vai, vai, fala. É, vai. Russo. Russo. Mijo de vaca pra pescar onça. E mijo de humano pra pescar outro bicho. Atenção, base, base, Corostiaga, na escuta. Certo, copiado. Tio, me empresta um trocado aí, vai. Quebra o lugar. Por favor. Seu trouxa. O que você tá olhando? Não tem ninguém ali, deixa de ser cagão. Fica na sua, colega. Você sabe como que é por aqui. Quanto mais calma mata, mais perigo tem. Como é mesmo o ditado? Depois da calmaria vem a tempestade. Larguem tudo. E voltem para casa. Fiquem com os seus. Tenho a certeza de que contam com meu apoio e consideração. Eu vou estar aqui para seguirmos em frente. Vão.
Você não é culpado pela morte dele. Se eu não sou o culpado, quem é? Ele estava na escola. E eu o tirei de lá. Ele já tinha cumprido seu dever e estava descansando. Eu fui lá buscá-lo. Você devolveu a vida ao Ricardo. Ele era um fuzileiro e precisava viver como um fuzileiro. Você lhe deu a oportunidade de escolher. E ele escolheu te acompanhar, meu amor. De que adiantou? Se agora ele está morto. Ele nunca te reprovaria, Ramon. Esses narcos, filhos da puta, estão mudando todas as regras. Tenho medo, Elvira. Se algo te acontecer, eu morro. Você acha que depois de todos esses anos, eu vou te deixar sozinho? Agora, não. Jamais, Ramon, não. Jamais, meu amor. Por que você não descansa um pouco, filha? Eu não posso, vô. Eu tenho que trabalhar. Muita gente depende disso. Você está montando um time de futebol brasileiro, Betty? Ué, como assim, vovô? Filha, veja a lista que você fez. Olha esse trio. Balu, por exemplo. Ele foi lateral do Cruzeiro por muito tempo. Bom, e esse aqui, o Adílio? O Adílio era um perfeito craque. Só que ele nunca aparecia. Por quê? Porque jogava com o Zico. Tostão, atacante número 9. Esses dois são goleiros, Zete e Gilmar. Depois, estes são volantes. Esses três aqui, olha só isso. Ficavam 5 jogadores na defesa. Esses eram da defesa. Cafu foi um grande lateral. Isso mesmo. Filha, por que nunca me disse que gostava de futebol? Ministro, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, ministro. Aqui estão todos, senhor. Volta a Betty. Não é só a Betty que está faltando. Perdemos contato com os comandos. Gorostiaga iniciou comunicação por rádio, mas a linha caiu. Estão incomunicáveis. Pronto. O enigma está na lista dos nomes. Eu vou explicar. A chave é o futebol. Todos são jogadores brasileiros, vejam. Balu, Alemão, Aldair, a chave está aqui. Você pode repetir esses nomes, agente? Sim. Balu, Aldair, Alemão e depois tem o Mazinho. Nesse caso, é preciso seguir algum padrão. A ordem das pistas com uma formação típica do futebol pode ser o 4-4-2. Essa é típica, 4-3-3, se prestar atenção aqui. Esse seria o lateral direito. Esse o lateral esquerdo, a linha defensiva. Aqui os dois centrais, meio campo. Volante pela direita, um pela esquerda. E esse é o centroavante. Ou seja, tudo o que temos que fazer é estar atentos ao escutar o nome de um jogador em uma dessas posições. Correto. Perfeito. Ótimo, agentes. Agora, como vamos avisar o Gorostiaga e a equipe? O quê? Por quê? O que houve? Estão isolados no meio da selva, sem comunicação. Alguém vai ter que avisá-los.
Deixa eles passarem. Estão indo só para o sítio deles. Vai, pode ir. Eles sempre acabam como mão de obra nas plantações. Fica tranquilo. Calma aí, soldado. Eu sou Ibanez. Tá perdido? Porra. Que sorte que eu te encontrei, caralho. Alguém vai ter que contar. Acho que é melhor Tremedeira e eu contarmos como comandos. O Farinha era uma onça. Esses filhos da puta se enganaram. Olha, foi bom você ter vindo aqui para nos avisar, nos dar o código. Obrigado. É o meu trabalho. E os códigos é mérito da Beth. Bom, vocês fazem bem o seu trabalho. Existe uma confirmação de que foi o Dante? Sim, sim. E era o Dante que supervisionava essas pistas? Parece que sim. Então tenho um plano. Amanhã, quando ela nos avisar qual é essa pista, vamos até lá e vamos nos colocar a cada 200 metros e liquidar todos esses filhos da puta, sem deixar rastros. E vamos para nossa casa. Esse é o plano, Ibanez. Se vamos fazer isso, também vamos ter que contratar um bom advogado. Porque vamos todos presos. Por homicídio. Djalma S. Djalma S. Averiguem esse nome, Djalma S. Djalma Santos. Jogou no Palmeiras. O cara jogava pela direita. Mas também era centro. Olha só que merda. Naquela época, o defensor não atacava tanto como agora. Se o código estiver correto, tem que ser um lateral direito, sem dúvida. Vacaretá. Uhum. Ótimo. Entregue a informação de forma rápida e segura. Vamos, não temos tempo a perder. Betty. Djalma S. Repito. Djalma S. Pode falar, Basil. Copiado. Vacaretá. Câmbio desligo. Capitão. Yuri. Confirmado. É Vacaretá. Certo. Acorde todos. Ibanez. Ouviu? Vacaretá. Depressa. Vamos.
Bem-vindo, Sr. Dante. Vai usar as pistas hoje? Esse não é o problema. Volta pra sua casa. Anda, anda. Vai, vai, vai. Pra casinha, agora. Que filho da puta. Atenção. Todos atentos. A carga está chegando. Três veículos na pista. Cinco ou seis homens armados. Com armas longas e curtas. Certo. Tremedeira, passa uma arma para o Ibanez. Essa é a pista. E nós estamos aqui. O primeiro veículo está aqui. Veículo 2, 3. E aqui é a casa. Russo e Chamorro. Quero que prossigam deste ponto aqui até o veículo número 1. O Ibanez vem comigo. Damos a volta na casa, fechando o perímetro. Certo? E Tremedeira, você está aqui. Neste perímetro. Prontos? Prontos. Prontos. Onça. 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 Uribães. Onça. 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 É isso aí. Vai, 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 vai. O avião chegou. Vai, anda. Acelera, porra. Acelera! Vai, caralho! Tá pronto. Estou. Antidrogas, quietos! Parados aí, seus putos! Só parados! Fiquem se mexe, tá me ouvindo? Larga a arma agora! Todo mundo quieto! Vai, filho da puta! Venta. Larga a arma, cacete! Venta! Vai, tô mandando! Obedece, obedece! Vai, caralho! Larga a arma, arma agora! Vai, porra! Vai, sai daí! Vai logo, filho da puta! Vai, larga a arma, já mandei! Obedece! Larga a arma, caralho! Vai, sai daí, porra! Anda, caralho! Olha pra mim. Olha pra mim. Se lembra de mim? Se lembra de mim? Filho da puta, desgraçado. Sou eu mesmo. Sou eu mesmo. Você sabe o cara que você matou há uns dias? Dois tiros pelas costas. Você Farinha, se lembra? Farinha. Ah, tá lembrando dele? Aquele palhaço está dentro do ciclo do inferno. Pois é, aquele palhaço era meu amigo. Meu amigo! E se chama suboficial Farinha. Vai, filho da puta. Vai, caralho. Me mata, caralho. Você é a mesma merda que eu. Você é a mesma merda que eu. Vai, porra! Vai, porra! Você é um merda como eu! Porra! Me mata! Não.
Você é muito cuzão, filho da puta. Você é o cuzão do caralho. Escuta aqui, moleque. Você tem razão. Eu sou um merda. Mas não sou igual a você, você seu é moleque. Preto e sem açúcar. O que foi que o seu cachorrinho falou? Coisas de casa, Javier. Não se preocupe. Ah. Alô? Como é? Onde é que tá o Dante, merda? Quê? Não, não, eu vou pra lá. Ah. O que foi? O que foi, Javier? Agora veio o circo todo. Você tá usando o aeroporto e molhando as mãos dos tiras, é? Cavalheiros, a partir de agora, a questão das pistas vai ser comigo. Entendido? Acho excelente, senhora. Meus respeitos. Atenção! Atenção todos! Esta área é restrita. Situação na operação. Temos um ferido. Repito, agente ferido. Precisamos de atenção médica. Atenção, atenção. Esta é uma área restrita. Situação da operação. Temos um ferido. Repito, agente ferido. Precisamos de atenção médica. Atenção médica. Parabéns, rapazes. Obrigado, ministro. Sinto muito pelo Russo. Sim, é uma pena saber que o Farinha não está aqui com todos nós, ministro. Nada disso. Acreditem, sempre estaremos presentes. Seja onde for. Olha, cara. Meu avô corre mais rápido que você. Russo. Russo. Pezinho. É quase que você leva um tombo. Gorostiaga. Bede. O que, que você está fazendo aqui? É perigoso. Ministro, ministro, uma Sim, foto pode claro. Ser? Pode ser Posso. Aqui? A equipe toda? Foto, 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 foto. Toma essa. Vamos, Russo. Espera, espera, espera. Vamos, Russo. Espera, espera, espera. Só um pouquinho. É, linda pose, Russo. Olha pra câmera ali. Yo siempre voy a ser leal. Yo lucho por mucho, yo callo y escucho para mantenerme real. Mi estilo de vida es así. Soy de la tierra guaraní. El código siempre presente en mi mente. Nosotros vivimos así. No importa de qué lado esté, en mi patria morir o vencer. No importa de qué lado esté, en mi patria morir o vencer. No importa de qué lado esté, en mi patria morir o vencer. Mi patria me enseñó a mí que morir.
Peraí. É falar só com ele. Olha, se acontecer alguma coisa com ele, você é o responsável. Tava esperando uma resposta pra isso, né? Mas na real, não vai rolar. Qual é, talvez, a forma em que sabes? Un espejo, no es una voz, cuando es el momento.